Agora eu vou entrar aqui no rodo. Vamos entrar aqui agora para pegar para ir lá pro Letícia Sofia, que tá, já tá ancorado lá embaixo. Letícia Sofia tá lá embaixo. E a entrada é por aqui. Ô, meu querido! Cadê a Ribeirinha? E aí, vamos viajar? Joia. Tudo bom, querido? Vai lá, boa viagem. Assiste os vídeos no canal? Assiste. Maravilha, mais um seguidor aí, ó. Um abraço, querido. Alô. Então, acabei de pagar R$5 ali. A gente paga R$5 aqui na entrada, aqui no rodo. E... para poder ter acesso aqui ao porto. Ah, isso quando a gente vem a pé. Se vem de carro, paga uma taxa de R$30 para poder ter acesso ao porto. Bom dia, querido. Obrigado. Nada, então, agora... aqui, ó. Pagou ali os R$5, tem acesso agora ao porto. Agora eu vou lá para baixo, que o Letícia Sofia deve estar lá embaixo. Vou procurar. Agora eu vou descer aqui, tem uma rampinha para descer. A Leide já está lá embaixo. Ela entrou com um carro. E... está o irmão de Miranda. E aqui está... o Letícia Sofia. A Leide já está aqui esperando. Leidinha está por aqui. E aí, Leide? E aí? Esperaram muito? É esse aqui, é? É nesse aqui que nós vamos. Agora vamos mostrar um pouquinho aqui, só um pouquinho só do centro de Manaus. Viemos aqui agora para ver se a gente consegue uma vara de pesca para fazer umas pescarias lá pelas bandas lá. Vamos lá? Vamos. Aqui tem muitas lojas. Tem uma variedade de lojas aqui. Tem muita coisa para se comprar aqui. Aqui é um mercado de peixe. É um mercado de peixe. Esse aqui é um mercado pequeno, né, Lindy? É. Esse não é um mercado muito grande, não. Vamos passar aqui por dentro? Vamos estar aqui, ó. Tem essa banana, a banana pacova, essa aqui, ó. Banana pacova. Pacovã, né? Pacovã. Essa é uma banana grande, ó. Acho que é a maior banana aqui do Brasil. Acabei de comprar a minha varinha aqui, ó. Pera aí, Leite, deixa eu mostrar aqui. É uma, ó. Comprei essa vara aqui, ó. Vamos ver. Não sei se eu vou conseguir pegar algum peixe lá, não, mas. Tá aqui, ó. Maravilha. Vamos ver, né, Leite? Essa aqui diz que pega aí até 50 quilos. De peso. Só acredito mesmo. Ó, aqui tem bastante feirantes. Tucumã, muito, muito legal. Eles colocam dentro do pão. Uma fruta colocada dentro do pão, bem gostosa. Mostrar um pouquinho aqui do das roupas. Dá devagarinho, mostrar mais um pouco aqui das ruas aqui de Manaus para vocês conhecerem. Mostrar um pouquinho do trânsito aqui também para vocês verem como é que é. E vamos lá. Vamos ver se a gente consegue atravessar aqui. Mostrar um pouquinho dos artesanatos que tem aqui, ó, nessa praça. Uma variedade bem grande aqui de artesanatos. Essas lojas, elas estão abrindo ainda. Agora que eles estão abrindo aqui. Então nem...
Tem uma variedade bem grande. Para todos os gostos aqui. Bom dia, tudo bem? Teu nome é? Gabriela. Gabriela? Sim. Gabriela, prazer, Gabriela. Mostrar um pouco aqui do artesanato do Amazonas para o resto do mundo. E me diga, como é que é o nome dessa praça aqui? É a Praça Terreiro Aranha. Terreiro Aranha. Terreiro Aranha? Isso. Ah, é? Mais conhecido como a Praça do Índio. Conhecido como a Praça do Índio? Isso. Ela está falando que é Praça Terreiro Aranha, mas é conhecido como a Praça do Índio. Então aqui, ó. Arco e flecha, o que não falta aqui, ó. Tem lança e tudo, todo tipo de... É, as banquinhas elas estão abrindo ainda, então eles estão, agora que está iniciando a atividade deles aqui, então por isso que tem poucas bancas abertas. Praça mais conhecida como a Praça do Índio. Tudo bom, querido? Fazer um registro aqui para o canal? Beleza, grava aí, meu irmão. Ó, muita coisa legal aqui, ó. Direto da Amazônia, do Manaus para o mundo. Vamos mostrar as belezas do nosso Brasil, né? Já conhece esse daqui? Esse aqui o que é? Um pintinho de pássaro. Ah, pintinho de... Isso. Como é que é teu nome? Vitória. Vitória. Prazer, Vitória. Faz assim, olha. Legal, hein? É de bambu. Legal isso aí. Isso. Isso seria, isso aqui imita que tipo de pássaro? Vários tipos. Depende de como você sopra e mexe o negocinho. Ah, tá. Entendi. Esse é o sapinho, já viu, mãe? Sapinho, ah, sapinho. Esse sapinho eu já tinha visto, sim. Muito legal isso aí. Esse é o cri-cri, né? Isso. Ó, cri-cri. Teu nome é? Caleb, mano. Hã? Calebon. Calebon? Calebon. Calebon, nome bonito, né? Ó, Calebon, rapaz. Que legal. Ó, tem tartarugas também aqui, ó. Que mexe a cabeça. Ó, tartaruga. Eles são de madeira monga, uma madeira muito leve, que se coloca na água, ela vai flutuar, mano. São madeiras bem leves, né? Isso, isso aqui, ó. Elas flutuam, né? Se colocar na água, elas vão flutuar. Ela flutua e vai parecendo uma de verdade. Legal. É. Qual é o preço? Tu podes me dizer mais ou menos assim, mano, o preço? Na promoção. Tava de 15, agora tá de 10, mano. 10 reais, é? Quer dizer que levando dois ganha esse desconto bacana aí. Ó, 10 reais as tartaruguinhas. O sapinho tá quanto? O sapinho dá de fazer por 15. Tem 15 reais também. A última menorzinha aqui, ó. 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 Bem interessante, né? Bastante... O sapinho. Bastante, bastante novidade, né? Pra quem quiser vir do Brasil. Do Sim, Brasil para conhecer as feiras aqui. Tem muita gente, tipo, essa... grava o nome de graça. Tipo, Manaus, Brasil, Amazonas, ainda dá uma dedicatória assim, entendeu? Ah, é? Uh-huh. Maravilha! Compra presente para um parente, assim, o pessoal vem de longe, aí que leva umas lembrancinhas para fora. Gravamos o nome aí de... personalizado, entendeu? Show! Na madeira, ó, mesmo, mano. Um abraço aqui pro amigo, tá bom, querido? Isso aqui vai para o canal Carlos Guilherme. Aê! Depois vocês vão... Depois vocês vão curtir lá. Vamos, tá bom? Vamos sim. É, boas vendas pra vocês aí. Pra amém, curtir. Mano. Pra nós, todos falou? Nós. Tchau, querida. Obrigada. Tchau. Que bom, filho. Boa, movimentada pra cá também. Bem movimentado. Vamos seguir em frente aqui. Manaus. Manaus, olha aqui, ó. R$22, R$22 aqui, ó. Barato aqui, ó, o preço, ó. Legal. Lojas aqui, ó. Mega Star. Tem uma variedade muito grande de roupas femininas aqui.
20 reais cada roupinha ali, ó. Só que legal. Preço bom. E vai longe, ó. Nós estamos na Praça do Relógio. Na Praça do Relógio? Vamos embora, vai cá. Atravessar aqui? Bora, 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 bora. Vamos atravessar. Corre, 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 corre. Voltamos aí das nossas compras. Agora estamos indo lá pro... o ferry boat aqui, ó, é bem tumultuado. Sim, não tem um acesso fácil pro pedestre. É tudo muito misturado, carro com pedestre. Então não é uma coisa muito organizada, não. Mas é assim, temos que enfrentar. Aqui é salve-se quem puder. Ó, temos que ir pegando esses atalhos aqui, ó. Aqui está o ferry boat do Irmãos Miranda. E nós vamos viajar com outro que vai sair no... vai sair hoje também, que é o Letícia Sofia. O acesso é através dessas rampas aqui, ó. Então, ó, vamos viajar com esse aqui, ó. Estão fazendo carregamento ainda. Tem muita coisa que vai ser carregada aqui. E nós vamos agora lá pro nosso camarote. Dá uma relaxada. Aqui é a parte de baixo. Muita carga. Olha a quantidade de carga que eles carregam. Sim, olha a quantidade de cimento que vai subindo, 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 subindo. A cabeça, não bate a cabeça, não. O pessoal que vai nas redes, né? E depois tem um acesso aqui para cima também. Sobe aqui nessa escada aqui, tem acesso para a parte superior. Agora vamos mostrar lá. Aqui eu estou na parte superior, já no teto do ferry boat Letícia Sofia. Aqui estão as balsas salva-vida, né? Os botes salva-vida. Caso aconteça alguma coisa, uma antena parabólica aqui para receptar o sinal de satélite. E a minha volta aqui, o porto.
lá na frente a ponte Rio Negro. E aqui para minha direita, vou mostrar também aqui muitas embarcações aqui, embarcações que saem para todas as partes aqui dessa região amazônica aqui. É, saindo de Manaus até a divisa do Brasil com a Colômbia, vai até Letícia, Tabatinga, e também daqui até o Pará, Belém do Pará. Também tem embarcações menores que vão para cidades ou municípios menores. Continuam carregando ainda, muita carga. Comandante acabou de anunciar aqui, buzinou para que as pessoas embarcassem e ficassem atentas, porque o ferry boat vai sair. Esse aqui é o Vanira, mais um seguidor do canal. Vai viajar lá para Tefé? Para Tefé. Maravilha. Cidade natal. É. Minha família toda é de Tefé. Ah, é? Nós temos residências, sítios, chácaras. Vocês estão convidados. Beleza. Então, tamo junto, é nóis. Cardoso, ali ó, é piloto também de embarcação. Estou conhecendo o Cardoso agora, Cardoso que é irmão da Ramilda, show de bola. Mas nós vamos viajar junto ainda, Cardoso, se Deus quiser. Agora nós vamos viajar de vizinho, né? Hein? Beleza, vamos se encontrando aí no meio do rio aí. Ó. Estamos agora com o comandante Ogenilton, que está comandando aqui o ferry boat Letícia Sofia, saindo aqui de Manaus diretamente para Tefé. É isso aí, comandante? É isso. Agora eu vou mostrar para vocês como é que é a saída do ferry boat aqui. É muito delicado, não é fácil, é um trabalho... O cara tem que ser muito prático mesmo e tem que ter uma habilidade tremenda para tirar uma embarcação desse porte aqui do porto de Manaus. Vamos lá para o lado de fora agora mostrar para vocês como é que é. Estamos saindo antes do navio do ferry boat Irmãos Miranda, mas é capaz do ferry boat do Irmãos Miranda alcançar a gente na frente. Thank you.
Vamos lá na cabine, vamos ver como é que tá o comandante. Saiu tranquilo. Tranquilo. É, mas pra quem sabe, né? Beleza, o comandante já está proando aqui em direção à saída. Agora já pegou o rumo? Sim. Na velocidade de... na marcha de viagem já. Marcha de viagem? Sim, marcha de viagem. Que velocidade estamos agora, comandante? A 1.300 rotação por minuto. 1.300 rotações por minuto. 1.300 rotações. É, vai alcançar aqui cerca de 12 nós. 12 nós. É, 12 nós de velocidade. Aqui, no Solimões, a gente vai estar andando entre 8 e 10 nós. Oscilando, né? Na subida ele a velocidade é menor, né? Sim, é. Devido à correnteza, né? Devido à correnteza. A gente vai subindo a correnteza. Aí tem esse peso da água que a gente tem que estar empurrando. E é carga que carrega, é? Carga do passageiro. Estava observando ali, que é muita carga. Bastante carga. Com a carona tá o mesmo, né? Carga boa, né? É. É, eu estava perguntando aqui se a gente ia entrar lá no encontro das águas. O comandante falou que não, porque vamos pegar um furo. Sim, é um atalho. É um atalho que eles pegam ali quando o rio está mais cheio, né? Sim, quando está cheio. Só tá cheio. Isso agiliza bastante, né? Ali a gente ganha 1 hora e 5 minutos, a gente ganha. Ganha 1 hora e 5 minutos? É. Cortando o atalho por ali? Isso, pelo atalho. Maravilha. Vamos lá para... Poupa do Ferbote pra gente fazer um vídeo lá de cima. Tem o primeiro.
Daqui já conseguimos avistar ali a água barrenta do Solimões, e a água negra do Rio Negro. Vamos passar por ali. Agora o ferry boat ele vai pegar um atalho, como o comandante tinha falado ali. Nós não passamos lá por baixo, no encontro das águas, aonde tem a maior parte do encontro, né? A água do Rio Negro com Solimões. Ele vai pegar um atalho aqui para logo em seguida pegar o Solimões. Isso vai adiantar uma hora de viagem. E aqui nós temos aqui um belo encontro da água do Rio Negro com o Solimões. Aqui de cima é mais fácil de visualizar o contraste, a diferença da água escura com a água amarela, devido à nossa altura. Já de uma lancha baixa já não é tão visível. E aqui vamos deixando o Rio Negro e nos encontrando com a água barrenta. Diga, Leide. Tá quente aqui em cima, Leide? Nossa, tá. Nós estamos fritando aqui em cima. Aqui, o comandante está se baseando nessas varas que estão aqui, ó, aqui embaixo. Ó. Porque aqui tem um canal, ele não pode navegar em qualquer direção, não. Ele tem que seguir essas varinhas aqui. Ó. Tem uma aqui e outra mais na frente. Esse é um canal por onde eles têm que passar. Lá na frente, ele vai pegar a direita para pegar o canal para sair do Solimões. Vai raspando a varinha aqui, né? Aqui a primeira vara e a segunda vara mais lá na frente. Não.
estamos entrando aqui no esse canal aqui, como é que é mesmo? Furo do Paracuruba. Furo do Paracuruba. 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 É isso. Então, como é que a gente Alessandro. Faz Alessandro está formando aqui. Falou que esse furo aqui é do Paracuba. É, o furo do Paracuba. É um atalho. É um atalho. É, tipo, cura o cara e paga. É, o cara fica se escondendo. A lancha do cara, né? Vai carregar. Eduardo, tu tava o quê? Vendendo passagem no meio do salão aí? Bicho. Isso aqui é uma caixa d'água para serviços gerais, banho, mais para a parte de banho mesmo, e chuveiro, né, e descarga. Esse ferry boat aqui, ele é climatizado, vocês estão vendo aí que tem ar-condicionado, tanto do lado esquerdo quanto do lado direito, mantendo ali o ambiente bem agradável numa viagem dessa magnitude. Já vamos pegar o Solimões. Estamos saindo aqui desse atalho. O Solimões aqui à nossa frente. Que a gente percebe aqui um alvoroço aqui da água devido a entrada da água do Solimões para cá, para esse atalho. Aqui algumas comunidades bem próximas ao barranco. Infelizmente, todos os anos essas comunidades, elas têm que ir se afastando e construindo a casa mais, e recuando, né, saindo da beira, porque a água do Solimões, ela vai derrubando, ela vai simplesmente vai lavando, vai amolecendo essa terra. É uma terra muito mole e com isso acaba desmoronando, vai derrubando árvore e tudo mais. Isso acontece ao longo do rio Solimões todinho. Aqui à nossa direita a gente consegue enxergar o Solimões a largura dele completa, né? De ponta a ponta. Aqui desse lado já é uma ilha. Ó. Então nós temos aqui um braço do Solimões, tem a ilha, e atrás daquela ilha lá tem outro braço do Solimões.
A água do Solimões agora entrando no nesse furo, como eles chamam, que é o atalho, né? O tempo está bem escuro, tudo indica que vai cair um temporal daqui a pouco. Aqui a gente vê alguns criadores de gado, né? Mas é muito raro criação de gado por aqui, por essas bandas. Até porque na maior parte aí do ano, esse rio aqui ele enche, tomando, invadindo essas casas aí e dificultando a criação. Isso aqui são paus aí, ó, que a gente vai encontrando pelo meio da viagem. Ó. Nosso trajeto nós vamos encontrar muitos paus, muitos troncos, árvores, às vezes, muitas vezes grossa. E isso para uma lancha rápida é muito perigoso. Agora sim, 360 graus, lá vai o barquinho lá embaixo. Tudo bola. Bacana lá, ó. Daqui dá pra ver nitidamente o vento levantando a areia da praia lá, ó. Areia bem fininha. Tá ventando bem forte agora aqui. São arrancadas pela própria força da água e isso é um processo totalmente natural que acontece todos os anos aqui no Rio Solimões.